Temos que ir. Ninguém virá nos ajudar. Você está completa. Você virá conosco. Eles descobriram. Sabiam que eu estava vindo e bloquearam. Pra onde estamos indo? O teleporte tem alcance limitado. Devemos estar próximos ao portal do tempo. Suas palavras não dizem nada. Você é nada. Não entendo. Como eles chegaram aqui? Eles se teletransportaram, você viu. Enquanto estivermos conectados, o teletransporte de curto alcance vai servir. Então vamos pra tarde. Eu não posso usá-la. Somos parte dos eventos agora. Não dá pra invadir? Hiperflex desse lado, porta de vidro do outro. Precisamos de um caminhão. Não temos um caminhão. Eu sei que não temos um caminhão. Temos que fazer alguma coisa. Não, se quebramos o vidro, quebramos a janela do tempo e não tem volta. Todos vocês poderiam se acalmar? Por favor. Mas que comoção! Que barulho terrível! Por favor, lembrem-se que estamos em Versailles. Esta é a corte real. E somos franceses. Eu tomei uma decisão. E minha decisão é não. Não irei com você hoje. Eu vi o seu mundo e não tenho desejo de pôr os pés lá de novo. Não queremos seus pés. Acha que tenho medo de você. Mas mesmo agora eu não tenho medo. Você é apenas o pesadelo da minha infância. O monstro embaixo da minha cama. E se meu pesadelo pode voltar para me atormentar, então eu tenho certeza que o seu também pode. Madame de Pompadour. Cada dia mais jovem. O que está acontecendo? Este é meu amante, o rei da França. É. Bom, eu sou o senhor do tempo. Tô aqui para consertar o relógio. Pode esquecer que agora acabou. Para você e para mim. Lembra dos 7 anos de azar? O que você acha de 3.000? O que foi? Para onde foi o Senhor do Tempo? Como ele vai voltar?